Alô, gente querida, tudo bom? É um prazer muito grande estar com você em mais um Papo de Graça. E eu espero que ele lhe faça todo o bem do mundo. Também eu gostaria muito que você convidasse os amigos, a moçada toda, para virem, para ouvirem uma palavra simples do Evangelho e que vai chegar carregada de toda a graça de Deus. Que habita a simplicidade, o quebrantamento e a contrição de coração. Então, chame as pessoas, faça tudo fácil, convide os amigos e você mesmo, abra o seu coração, é o meu pedido a você. Você faça isso. Olha só, eu tenho observado, através de contatos no WhatsApp, de mensagens diversas que me mandam, ou que me entregam, ou que pedem para que seja enviada a mim, ou comentários em algum lugar. Eu não sou de ler comentários, mas às vezes eu entro assim aleatoriamente só para dar uma olhada. E eu encontro nesses dias de quarentena algumas coisas que eu estou vendo crescerem. À medida em que esses 3 meses iniciais passaram, a gente já tem um índice de 35% a mais de pedidos de separação, de divórcio, uma quantidade enorme de pessoas que ampliaram e aprofundaram o seu transtorno, seja ele de que natureza seja, especialmente de depressão, de pânico, de ansiedade. Há uma grande ansiedade comendo muita gente. Eu tenho ouvido pessoas dizerem: Meu Deus, eu estou perdendo vida preso aqui. Eu devia estar lá fora, eu devia estar correndo, eu devia estar sextando, eu devia estar dançando, eu devia estar bebendo, eu devia estar num bar. Tem um monte de meninas que eu não estou conhecendo, e mais as mulheres do que os homens dizem: Meu Deus, eu posso estar perdendo a chance de conhecer alguém legal e estou preso aqui neste lugar, preso aqui neste lugar, preso aqui neste lugar. E essa semana especialmente, eu li e ouvi alguns apelos angustiados de mulheres, duas casadas, que conversaram comigo. Dava para você sentir como a quarentena em si, a falta de poder sair, de pelo menos dar uma volta, de pelo menos rodar na praça, rodar com o carro, ver umas pessoas diferentes e bonitas, gerou uma angústia enorme, embora elas sejam casadas, muito mal casadas. Gente que é casada, mas não tem uma relação sexual há 5 anos, há 3 anos, há 2 anos. E eu ouvi quase as mesmas palavras dessas mulheres queridas, honestas, bonitas, desejáveis, mal casadas, jovens ainda, na meia-idade, e com tudo dentro delas pululando de força e intensidade hormonal. Algumas não estão apaixonadas por ninguém, mas estão apaixonadas pela paixão. Uma delas me disse que não tinha nada acontecendo, mas eu disse: Eu sinto daqui. Eu sinto a tua energia de paixão focada em alguém. E aí ela me disse: Realmente, eu estou apaixonada, eu só não tive nada com a pessoa porque nós estamos em estado de quarentena, separados geograficamente bastante. Do contrário, eu não sei não, porque o meu desespero é enorme nessa quarentena. E tenho encontrado meninas. Meninas que já não são tão jovens, aquelas entre 35 e 40 anos de idade, por aí, ou um pouquinho mais,
com uma agonia horrível. Ouvi quase a mesma frase de três delas. A frase é: não, nem falaram de sexo. A frase é: tudo que eu queria era um abraço e um beijo. Um abraço gostoso e um beijo, um beijo. E eu fiquei pensando, se eu que não estou procurando nada disso, estou aqui em casa, obviamente que trabalhando com milhares de pessoas, mas ouço num curtíssimo espaço de tempo de dias, praticamente a mesma declaração às solteiras querendo um beijo e um abraço, e às casadas querendo um amor que as penetre e que as faça sentirem-se possuídas e possuindo, porque já são pessoas acostumadas à vida conjugal que ficou totalmente paralisada já há muito tempo, e a quarentena exacerbou esse estado de coisas, aumentou, fez crescer. E de modo que eu vim para cá hoje de manhã com 1 milhão de coisas para falar, se eu quisesse, mas o que ficou mais forte no meu coração quando eu sentei nessa cadeira e olhei para tanta coisa que eu poderia dizer, me deu vontade de falar a mais simples, a mais prática, a mais cotidiana, a mais básica de todas elas. Ou seja, sobre o que a quarentena está fazendo com a sua sexualidade. A quarentena mexeu na sua sexualidade? A quarentena exacerbou o seu tesão, o seu desejo, a sua fome de afeto, de encontro, de sensação física corpórea? A quarentena aumentou a sua sofreguidão psíquica pela experiência erótica do amor, ou simplesmente pela experiência de alguma forma de amor que abrace, que beije, que acolha, que ponha no peito, que diga estou aqui, que guarde você, que lhe dê uma sensação de haver um costado largo de amor em favor da sua vida, cuidando de você, preocupado e dialogando com você. O que aconteceu com você durante a quarentena? Normalmente, o que eu tenho visto é que, em geral, o que estava ruim piorou muito. O que estava ruim, na maior parte das vezes, piorou horrivelmente, você me entendeu? Horrivelmente. Por outro lado, eu percebo alguns poucos casos em que aquilo que estava ruim deu uma melhorada. As pessoas tiveram mais tempo e aí conversaram e se reolharam e se revisitaram e se reconheceram. E deram a si mesmos a chance de uma renovação durante essa quarentena. Mas são menos e são poucos os que atingiram isso, os que melhoraram a vida durante a quarentena, os que melhoraram a relação, melhoraram o casamento. Eu estou vendo muita gente, e alguns eu já disse de maneira bem específica, outros nem tanto, mas achando que a pandemia e a quarentena trouxe foi um lugar de exacerbação para as carências que estavam simplesmente contidas, socadas, pisadas, recalcadas, amassadas no coração. Então, me diga, o que a quarentena está fazendo sexual e emocionalmente com você? Eu gostaria que você me escrevesse. Você pode escrever na página do Braulio, no Instagram,
e é Braulio Nápoles, braulio.nápoles, e dizer o que você está sentindo. E assim que o portal Caio Fábio já estiver no ar, eu não sei se ele já está no ar, funcionando, se ele estiver, porque estava havendo uma transferência de transmissão para lá, para a gente entrar ao vivo, mas se você me assistir também no portal, você vai encontrar o lugar do chat, onde você pode mandar perguntas que o Braulio recebe aqui. Mas a minha pergunta básica de hoje, o Braulio pode até colocar depois aí no BG ou no do GC, ele pode botar essa pergunta: o que a quarentena fez na sua vida sexual? O que ela fez? O que ela produziu? O que ela gerou? Enquanto você pensa no assunto, eu quero falar sobre uma quarentena bíblica e o que ela fez na mente de uma certa pessoa. Eu tenho aqui diante de mim o Salmo 51, que é um salmo que Davi escreveu quando ele se colocou numa quarentena deliberadamente, porque era o tempo dos reis saírem à guerra. Na antiguidade, uma vez no ano, de 2 em 2 anos, os reis saíam à guerra. Era uma maneira de treinar também suas tropas para valer e de resolver pequenas pendências ou anexação de territórios que estavam pendentes. Eles faziam isso com uma regularidade natural, normal. Era como operação militar num lugar, em águas internacionais. Eles iam. Só que o encontro fatídico da guerra acontecia. E Davi, que já não era mais garoto, novinho, já não era também o velho, aproximando-se dos 70 anos, foi quando ele morreu, exatamente aos 70 anos, morreu novo, mas devia ser um homem dos seus 50 anos, 50 e pouquinhos, vigoroso, forte. Provavelmente no melhor da sua aparência física, madura, bonita, marcada, atraente. E ele mandou todos os seus homens de guerra à guerra e ficou sozinho em Jerusalém, no seu palácio, onde tinha uma cobertura, um pátio elevado, pelo qual ele podia passear e dali de cima da cidade de Davi, do seu palácio, ver tudo à volta, ver o ribeiro do Cédron, ver o esguicho da fonte de Gion, ver o canal onde as águas escorriam depois, onde viria a ser Siloé nos dias do rei Ezequias. Via o Monte das Oliveiras, via o Vale de Josafá, via as montanhas todas, via Sião, ainda para ser construído, era só um monte, via o que ainda seria o lugar do templo, Monte Moriá, descascado, puro, com as suas pedras lisas, via em Jerusalém apenas a topografia. Ela não estava construída, ela era apenas um amontoado de pequenos grupos de aldeias, ou de tendas, ou de casas toscas. Era a visão que ele tinha de onde ele estava, do lugar hoje conhecido por nós como a cidade de Davi. Era ali que ele estava, não exatamente dentro de Jerusalém. E ali de cima ele olha, e ele vê uma mulher morena, o nome dela é Bate-seba, e o que a identifica com a África, ela é filha de Sabá, Bate-seba, que é filha de Sabá, ela é filha daquela mesma cultura etíope que trouxe a rainha da Etiópia mais tarde. Mas ela tem essa conexão com a África. Ela é uma mulher morena, bela,
esbelta. O texto bíblico diz que ela era lindíssima, desejabilíssima e atraente. E Davi, na sua quarentena, ficou olhando, fazendo um trabalho de voyeur, olhando, olhando, e ele viu a mulher tomando banho no pátio dela, nua, se banhando, e ele a desejou louca e ardentemente. Como tem gente nessa quarentena com binóculo na mão, olhando pelas janelas dos prédios próximos, tendo visões que provocam desejos extraordinários. Me conta aqui, vê se eu estou falando bobagem. É claro que não. O cara não tem nada para fazer, ele começa a querer observar. E quem observa acaba encontrando alguma coisa para ver. O fato é que Davi viu, se encantou, se inebriou, se enfatuou, desejou, cobiçou, quis, mandou buscar. E ela provavelmente o tenha visto e não tenha fugido. Isso provavelmente tenha produzido em Davi aquele desespero de desejo incomparável, que é quando você percebe que aquele a quem você está vendo e desejando, olhou, encontrou seus olhos, sorriu sem abrir a boca, mas deu um consentimento para a observação e trocou energia de desejo com você. Davi, então, enlouqueceu no palácio e mandou alguns dos seus homens irem até lá, à casa de Batseba, que de fato era a casa de um dos seus generais. Ela era a mulher de um assessor, de um dos assessores mais importantes dele. E ele mandou um recado dizendo: o rei te viu, te quis e te desejou. Ele pede que tu vais encontrar com ele no palácio dele. E ela disse: só um minuto, deixa eu me arrumar. Se vestiu mais bonita e sedutora, se perfumou, se pintou e chegou lá para executar a obra de uma matadora num indivíduo que tudo o que queria também era uma cordeirinha bem passada para traçar. É exatamente essa linguagem que o profeta Natã vai usar depois, quando volta para exortar Davi sobre o que o Davi fizera. Ele diz: você comeu a cordeirinha do seu próximo. É a linguagem que ele usa. E foi o que Davi fez. A possuiu alucinadamente, sabe Deus por quanto tempo. E ele tinha toda a liberdade, não precisava explicar nada para ninguém, ele só a possuiu intensa e avidamente, e ela se deu a ele com todo desejo de paixão por aquele ente mítico que foi o rei de Israel mais mitificado e que mantém essa aura até ao dia de hoje. Então, ela acabou voltando para casa e ficou grávida de Davi. E aí começa uma calamidade na quarentena de Davi. Em desespero, Davi mandou buscá-la mais algumas vezes, a possuiu porque ele estava louco, até que, de repente, houve uma surpresa. O marido dela, Urias, o general, volta, de repente, só para passar uns poucos dias e trazer ao rei informações privilegiadas da guerra. E vai, entra na corte, fala com Davi, conta o que estava acontecendo. Aí Davi diz: bom, essa é a minha melhor chance de me livrar da responsabilidade de ter engravidado a mulher dele durante a quarentena, enquanto ele estava na guerra, e eu aqui em quarentena de descanso real. E diz a ele: vai em casa, vai ver tua mulher, vai dar uns beijos nela, rapaz. Vai lá, você é tão bem casado, você tem uma mulher tão linda. Vá ver sua esposa,
Ela já está muitos dias sozinha. Vá lá, não a deixe tanto tempo só, não é bom. Aí ele dá os melhores conselhos a Urias. Tudo para encobrir o seu próprio pecado, a sua própria transgressão. Mas Urias sai da presença do rei e, ao invés de ir à sua casa, que estava ali do lado, talvez a metros de distância, metros. Talvez fosse só atravessar um pátio, descer uma escada, ele estaria na casa dele. Mas ele disse: não, eu não vou para minha casa, porque os meus homens na guerra estão todos dormindo ao relento, ou não dormindo, em estado de vigilância contra o inimigo. Como é que viria eu trazer notícias da guerra e, enquanto isso, iria à minha casa, deitar-me-ia com a minha mulher, teria todos os prazeres com ela, enquanto eles vigiam com medo de serem mortos pelas costas? Eu não sou homem dessa natureza, eu tenho que terminar o meu serviço para poder voltar em paz e deitar com a minha mulher. Esse cara era duro na queda. Era terrível. Eu não conheço nenhum militar que tivesse tido esse tipo de resposta. Todo mundo iria aproveitar e depois ia chegar até no campo de batalha e dizer: meu Deus, dei uma passadinha em casa, ainda dei uma zinha maravilhosa. Como hoje em dia se faria, se contaria, em qualquer exército da terra. Mas ele não. Ele volta, apesar de todas as insistências, volta para a guerra. E volta casto para a guerra em relação àquela experiência. E Davi, vendo que o homem não iria servir de álibi para o filho que ele tinha engendrado na barriga da mulher de Urias, de Batseba, ele manda uma carta pedindo que o comandante do exército colocasse esse homem, Urias, bem na frente de batalha, bem na frente de batalha, para que de um modo ou de outro ele fosse alvejado, ele corresse, fosse daqueles que corriam primeiro para o enfrentamento. Nesse caso, eles estavam cercando uma cidade quando uma flecha do inimigo voou e entrou por entre a armadura dele e ele morreu na hora ali, no campo de batalha. E mandaram a notícia. A história era tão perversa que a notícia foi grotesca. Assim que ele morreu, mandaram uma carta para o rei dizendo: olha, você está liberado. O marido dela morreu. Aqui ninguém pegou na espada para matá-lo, foi a flecha do inimigo que o atingiu. Então o caminho está aberto para você fazer o que quiser. E Davi fez. Davi não esperou muito tempo, ele aguardou dias mínimos do luto recomendável por uma mulher enviuvada e mandou buscá-la. E fez dela sua mulher imediatamente, uma das mulheres que ele teve. Ele teve oito. E Batseba teve um papel dos mais importantes e na vida dele. Provavelmente, do ponto de vista político, ela foi a mulher mais importante da vida de Davi. E Davi assumiu tudo. A criança nasceu. E uma vez nascida, começou a morrer. Davi se entregou a jejuns e orações e clamores, pedindo pela criança, mas ela veio a padecer a tal ponto que morreu. E Davi, então, uma vez que soube que ela estava morta, ele estava jejuando e orando, sem tomar banho, sem comer, sem beber, sem se perfumar. Quando disseram que a criança estava morta, ele tomou um banho. Ele se encheu do melhor perfume, vestiu a melhor roupa e pediu para que preparassem para ele o melhor banquete. E aí os homens dele disseram: você é louco, cara. Enquanto a criança estava aí, morre ou não morre, você jejuou e agora que veio a notícia de que ela morreu, você manda preparar isso tudo? Aí ele disse: olha,
não tem caminho daqui para lá, só tem caminho daqui para lá, não tem caminho de lá para cá. Eu irei ao encontro dela, mas ela não voltará jamais ao meu encontro, nunca mais na Terra. Não há esse meio, não há essa mediunidade para que eu a traga de volta. Então eu vou comer e vou prosseguir. E diz lá o texto bíblico que ele tomou a Batseba e a amou. E a amou. É a única vez que se diz no Velho Testamento que um homem pega uma mulher, a possui e a ama. E é nesse ambiente do adultério, da morte, da ambivalência, da ambiguidade, da loucura, que se diz que esse homem pega essa mulher, a possui e a ama. E eles geram mais um filho que veio a nascer. E o nome do garoto era Salomão quando nasceu. E o resto da história você sabe. E ele estava totalmente insensível para o que tinha acontecido na quarentena. Parecia... tinha se tornado um direito dele fazer aquilo, realizar aquele capricho, aquele desejo. Até que aparece um dia, no meio da corte, o profeta Natã, a quem ele respeitava imensamente, porque era um homem que não se vendia e não se impressionava com a autoridade do rei. E chegou Natã. Davi fez a corte toda sair e ele ficou só com Natã. E Natã disse, eu tenho uma história para te contar. E contou aquela história do homem que veio de longe, que não tinha pousada, e aí recebeu o abrigo na casa de uma pessoa que resolveu acolhê-lo. E ele, ao entrar, praticamente tomou posse do lugar que o acolheu. E o que aconteceu foi trágico. O que aconteceu foi que ele só tinha uma cordeirinha em casa, que ele cuidava com todo amor, que dormia com ele, na cama dele, que vivia no colo dele. Ele tinha um carinho muito especial. Mas chega essa determinação superior de que ele entregue o seu cordeirinho para servir de comida para quem tinha mais poder do que ele chegara para tomar posse. E ele matou a sua cordeirinha. Ela foi levada, matada, imolada e servida de um banquete para esse que era o poderoso que chegou. E quando Davi ouviu essa história, ele perguntou ao profeta Natã, mas isso foi aqui? Aqui, perto da gente, em Jerusalém? E o profeta Natã disse, foi. Aí ele disse, então, me diga quem foi esse homem, porque a cabeça dele não vai permanecer sobre o pescoço até o dia de amanhã. Ele não vai mais viver, não vai mais respirar o ar de Israel. E Natã ainda tinha dito, ele tinha muitas ovelhas. Ele não passava necessidade, ele tinha muito, mas ele olhou a ovelhinha do seu vizinho. E a cobiçou, mandou buscá-la, matou e a comeu. E Davi ficou indignado e disse, esse homem não vai viver mais. Quem é esse homem? Quem é esse homem? E Natã disse, este homem és tu. Deus te deu todas essas cordeirinhas. Você tem tantas esposas, tem concubinas. Você pode tudo, mas você não conseguiu se conter. Você atacou e comeu a cordeirinha do seu irmão. Que perversidade horrível.
Esse homem perverso aos olhos de Deus és tu, Davi. Que tens todas essas cordeirinhas e foste tomar a cordeirinha única do teu próximo para te servires dela por causa do teu capricho, do teu desejo. E Davi caiu em si depois de mais de um ano sem nenhuma sensibilização na consciência. Ele caiu em si e gritou: eu pequei contra o Senhor, eu pequei contra o Senhor. Acordou daquela dormência e disse: eu pequei contra o Senhor. E o profeta Natan disse também: o Senhor já perdoou o teu pecado. Coisa extraordinária que antes de Natan ir dizer essas coisas a Davi, o Senhor já tinha comunicado a Natan que Davi tinha feito tudo aquilo, mas que o pecado dele já tinha sido perdoado antes de ele próprio pedir perdão. Isso aqui é graça, porque é a graça, é a bondade de Deus que nos conduz ao arrependimento. Não é o arrependimento que nos faz receber a bondade de Deus como consequência. É justamente estranha e loucamente o oposto. É absurdo. A graça de Deus é absurda. O perdão de Deus foi dado antes do arrependimento de Davi. Só foi proclamado a Davi depois que ele gritou: eu pequei contra o Senhor, para que Davi fosse informado de que o seu pecado já estava perdoado. É como Deus que em Cristo, sem que nós tivéssemos nos arrependido ou tomado consciência, nos reconciliou consigo mesmo, não levando em consideração as nossas transgressões. Também o Senhor já perdoou o teu pecado. Foi o que disse Natã a Davi. E aí, Davi escreve o salmo que está aqui, que é o salmo do desejo na quarentena, do homem sozinho, que tem a sua mente exagerada pelo desejo de posse, ao ver alguém linda, e por quem o coração dele se despertou. Uma coisa que pode estar acontecendo muito, muito, muito na quarentena é que o cara que se masturbava uma vez na semana está se masturbando 3 vezes por dia na quarentena. Me diga se não é verdade. Nada para fazer e você fica olhando aonde é que tem gente pelada, gostosa, porque a tua mente está vazia, virou uma espécie de oficina de Satanás, com muita vaziez, ocupada por desejos, por caprichos. E tem também muita gente usando as plataformas de comunicação para fazer sexo virtual para todo lado, rolando geral. Geral, nude nem se fala, tá uma coisa. A moçada não pode sair, não pode descarregar a energia, não pode vazar a energia erótica e começa a usar de todos os recursos possíveis numa quarentena longa como essa, para extravasar a acumulação de energia psíquico, erótico, sexual. E você sabe o que está acontecendo, porque é com você que eu estou falando. O fato é que depois de possuir a mulher do próximo, de engravidá-la, de ver a criança, de tentar encobrir, de fazer uma tentativa de construir um álibi falso para que o outro criasse o filho que ele gerou,
Depois de enviar o cara para o campo de batalha com morte certa, na qual ele morre, depois de toda essa história que eu acabei de contar, o coração de Davi não levou 3 anos para se perdoar. Ele disse: Eu pequei contra o Senhor. E o profeta Natã disse também: O Senhor já perdoou o teu pecado, já aconteceu. Antes de tu saberes, eu vim aqui justamente porque Deus já te perdoou que eu vim. Porque se Deus não tivesse te perdoado, eu não teria nem vindo. Mas foi porque ele perdoou o teu pecado que eu vim aqui te dizer que o que tu fizeste é horrendo. Mas que a misericórdia de Deus foi maior do que a tua maldade. Porque ela é incompreensível. Porque ela vai de geração em geração. Porque o amor de Deus não cabe nos parâmetros de nenhuma constituição. Porque a graça de Deus, frequentemente, em relação à lei dos homens, ela é injusta. Ela perdoa quem nenhuma lei perdoaria, ela perdoa quem nenhum ser humano perdoaria. Ela acolhe a quem ninguém na terra acolheria. A lei dos homens é olho por olho, dente por dente, e não tem modo de ser diferente. Mas a lei de Cristo no Evangelho é: onde abundou o pecado, superabundou a graça. É onde decorreram muitos pecados por um só ato de graça, todos foram cobertos e perdoados em Cristo. Isso é absurdo, é ridículo. Vocês até hoje não entenderam que quando eu falo sobre a graça de Deus, eu estou falando sobre as leis de um outro mundo. Aquele mesmo acerca do qual Jesus disse: O meu reino não é deste mundo. As leis do reino de Deus são totalmente superiores ao olho por olho das constituições humanas, das legislações humanas. O ladrão tem que morrer na cruz. É a lei humana, romana. Mas Jesus aplicou a ele, sem o salvar do que ele devia, e ele morreu pelo que ele precisava socialmente pagar. Mas Jesus disse, aplicando sobre ele uma lei superior à lei da horizontalidade do olho por olho, dente por dente, ele fez essa intervenção vertical da graça na vida do homem, dizendo: Hoje mesmo tu estarás comigo no paraíso, agora vai morrer aqui. E não tem apelação. Como é que você está? Davi entrou num processo de arrependimento. E como eu disse, ele não levou 2 anos para tomar posse desse perdão. Ele não disse, senão eu vou ter que viver a próxima década me lamuriando para eu provar para mim mesmo que eu me perdoei ou que eu sofri o bastante para me perdoar. Tem muita gente que diz, eu tenho que sofrer muito para eu poder me conceder perdão. Você sabe do que eu estou falando. Mas com ele não, quando ele ouviu dizer que o Senhor já o tinha perdoado, ele cai de joelhos quebrantadamente e aproveita e recebe e absorve e acolhe a graça de Deus em seu favor. Ele não briga contra a graça, ele não entra com nenhuma maratona de justiça própria para sofrer o bastante, para dizer para os outros, para si mesmo e supostamente para Deus, de que ele sofreu tanto que agora, só bem depois. Muito tempo depois é que ele vai começar a sorrir, que ele vai começar a viver de novo, ao contrário. O perdão de Deus veio de maneira unilateral e ele acolheu esse perdão, não brigou contra a graça, não a resistiu, a recebeu e se curvou diante da bondade, da misericórdia inexplicável, que diz também: o teu pecado já está perdoado. É uma das coisas mais difíceis quando a gente sabe que
pecou mesmo feio contra a vida, contra o próximo, contra si mesmo, é se perdoar depois disso. Se perdoar é uma das coisas mais difíceis, uma das mais interessantes acerca de Davi, uma das realidades mais pujantes é essa. Ele sabe que a graça, e é ele quem diz isso, que a graça é melhor do que a vida, esse homem que diz isso. Pois a tua graça é melhor do que a vida. Ele é aquele que diz: eu sei que a tua bondade, a tua misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida. Ele tem uma convicção enorme de que a graça de Deus é maior do que o pecado humano. E quando ele ouve que ele está perdoado, ele aceita. Ele não briga, ele não pede um tempo, uma outra quarentena de sacrifícios e jejuns e automutilação e autoproibição e tristeza e exercício de justiça própria para se autovalidar, para se autovindicar diante de Deus. E então, quem sabe, daqui a um tempo de muito sofrimento e automartírio, eu aceito que já estou perdoado. Não. Não foi assim. Ele escreveu esse salmo que diz: compadece-te de mim, ó Deus. Salmo 51. Compadece-te de mim, ó Deus, segundo a tua benignidade e segundo a multidão das tuas misericórdias, apaga as minhas transgressões. Lava-me completamente da minha iniquidade e purifica-me completamente do meu pecado. Pois eu conheço as minhas transgressões. Eu me enxerguei e o meu pecado está sempre diante de mim. Eu sei o que eu fiz. Perdoa-me. Pequei contra ti. Ele escreve isso sabendo que ele já está perdoado. Mas ele sabe que é um dever de consciência viver essa experiência diante de Deus, não como uma novena, não como uma campanha, não como um prolongar eterno de uma quarentena culposa, mas a alma precisa declarar diante de Deus aquilo que Deus revelou sobre ela. A alma precisa terapeuticamente falar diante de Deus aquilo que Deus já falou acerca dela, embora tenha dito: estás perdoado. A alma precisa desse exercício psicológico. Ele só não tem que ser para sempre. Ele tem que ser só um salmo. Pois eu conheço as minhas transgressões e o meu pecado está sempre diante de mim. Eu não me tornei um cínico, mas eu sou um ser perdoado, que não está brincando com a gravidade do teu perdão. Eu pequei contra ti somente, fiz o que é mal perante os teus olhos. Eu pequei contra ti, transgredindo contra o meu próximo, defraudando o meu próximo. O meu pecado contra ti foi a defraudação do meu próximo. Porque assim como a gente só ama a Deus no próximo, a gente só peca contra Deus no próximo também. Na maldade que se pratica, que se faz. Até as blasfêmias de palavras contra Deus viram bobagem diante da nossa blasfêmia contra o próximo, conforme Davi tinha praticado. Pequei contra ti somente, me conheço, fiz o que é mal perante os teus olhos. De maneira que, se tu me julgares, tu farás com toda justiça, porque eu mereço. Tu serás puro no teu julgar, porque eu mereço. Eu sou esse gusano, esse verme que nasceu na iniquidade. Em pecado me concebeu a minha mãe, a minha natureza, como diz Paulo em Romanos 7, é ambígua, é ambivalente desde o ventre. Mas eis que tu te comprazes na verdade no íntimo.
desde o recôndito mais indevassável da tua presença, tu manifestas a tua sabedoria, tu me deixas conhecer a palavra que me salva, que vem dos escaninhos mais indescritíveis do absurdo de quem tu és. Purifica-me e eu ficarei limpo, lava-me e eu ficarei mais alvo que a neve. Faze-me de novo, ter a capacidade de ouvir com alegria, de ouvir o júbilo, a alegria. Eu quero não carregar esse luto esmagador, devastador. Eu quero aprender o caminho do perdão próprio por causa do teu perdão eterno. E é somente isso que vai poder restaurar a minha alma, para que eu consiga de novo rir, sorrir, jubilar, me alegrar diante de calamidade tão horrível que eu pratiquei, mas me restaura totalmente para que eu consiga voltar a viver sem a sombra dessa culpa sobre mim. Esconde o teu rosto dos meus pecados. Olha para sempre, para longe da minha iniquidade e apaga todas as minhas iniquidades diante de ti, para que o meu coração encontre espontaneidade absoluta na tua presença. Cria em mim, ó Deus. Cria em mim um coração puro. Puro. Cria em mim um coração puro e renova dentro de mim um espírito reto, inabalável, comprometido com o significado dos teus princípios e que isso seja natural. Eu nasci em pecado, mas eu te imploro, cria em mim um coração puro. Minha mãe me concebeu em pecado, mas eu te imploro, cria em mim um coração puro e renova dentro de mim um espírito que carregue a alegria pura e santa do primeiro amor. Não me repulses da tua presença. Não me repulses, não me expilas. Não me retires o teu Santo Espírito por nada, por nada, por nada. Que nenhum pecado retire o teu Espírito de mim. Eu acolho o teu perdão e o teu perdão só me aconteceu porque o teu Espírito em mim já é a validação da tua misericórdia eterna em meu favor. Não me retires o teu Santo Espírito. Restitui-me a alegria da tua salvação, porque a consciência de pecado tira a alegria, mergulha a gente na depressão, na angústia. Quando o indivíduo não entendeu ainda a graça de Deus em favor dele, às vezes isso dura um luto perene. A pessoa nunca mais consegue se tornar espontânea. Restitui-me a alegria da tua salvação e sustenta-me com um espírito voluntário, um espírito que se ofereça para ti, para a tua vontade, para o teu reino, para a carência do meu próximo, para o socorro dele. Me dá essa voluntariedade espiritual. Eu te peço, realiza isso em mim. Então, de novo, meu coração restaurado, refeito, sem culpa, perdoado e auto-perdoado, pacificado. Sendo assim, eu ensinarei de novo aos transgressores o teu caminho, com a autoridade de quem conhece o caminho do teu perdão. Ensinarei aos pecadores e eles vão se converter a ti, porque eu vou falar a partir de mim, do meu pecado, da minha dor e do teu perdão sobre mim. Por isso, quando eles virem a tua graça que operou tão grandiosa na minha vida, eles se comoverão também, se enxergarão e se converterão a ti. Se converterão a ti. Livra-me dos crimes de sangue, ó Deus. Livra-me do ódio.
ou livra-me do desejo que cria na mente a possibilidade de eliminar alguém para tomar posse de algo que não é meu. Livra-me de que os fins justifiquem os meios. Ó Deus, Deus da minha salvação, e a minha língua exaltará a tua justiça todos os dias da minha vida. Eu terei a experiência de que tu és assim, não apenas porque me disseram, mas porque eu provei perdão absoluto na minha própria vida, na minha carne, na minha mente, na minha alma. É um milagre que só tu podes fazer acontecer na restauração da mente de um ser humano. Abre, Senhor, os meus lábios. Teu perdão me dará espontaneidade para abrir a boca de novo. Sim, a minha boca manifestará os teus louvores por causa da tua graça que me cobriu e que me perdoou e que apagou todos os meus pecados. Pois eu sei que tu não te comprazes em sacrifícios, em sofrimentos, em holocaustos vivos, em demoras sofridas para que alguém se aproprie da tua graça. Eu sei que tu não és assim. Pelo contrário, se fosse assim, eu criaria uma linha industrial de sacrifício para te agradar, mas graças a ti, tu não és assim. Tu não te agradas de que alguém fique se sacrificando para sempre, matando holocaustos, porque não consegue se esquecer do sangue derramado, do pecado praticado. Vive nesse ciclo de repetição da culpa. Graças a Deus, tu não te agradas disso, e eu sei. Isso é maravilhoso, uma pessoa que sabe que Deus não se agrada dessas vãs repetições, que é como se a pessoa não confiasse na fidelidade dele, no amor dele, no perdão dele, na graça dele. Porque quem confia e o ouve dizer estão perdoados os seus pecados, silencia. No máximo, escreve esse salmo, que é muito mais para o próprio Davi que está escrevendo do que para o Deus de Davi, que sabe tudo isso. Já sabia que Davi era assim, já o tinha perdoado a priori, porque conhecia o coração dele. Desde sempre ele era um homem segundo o coração de Deus. Faze bem a minha vida, a minha família, apesar de mim, segundo a tua boa vontade, edifica os muros da minha casa. Não deixa que eu entre em estado de ruína por amor do teu nome. Faz isso em mim, então te agradarás dos meus cultos de verdade, em espírito e em verdade, dos meus cultos em justiça praticados diante de ti. Tu então te agradarás de todo o meu louvor espontâneo, que já não decorrerá da culpa, mas da gratidão pelo perdão. Então, estará diante de mim o Cordeiro, fazendo mediação eterna para sempre da minha própria vida diante de ti. Isso foi o que Davi escreveu depois daquela quarentena miserável. E você ouviu muitas coisas que eu aqui já disse sobre o que pode estar acontecendo com você ou com milhares de outros nesse período em que a mente solitária, a mente desocupada, como dizia minha avó com todo acerto, é a oficina de Satanás, onde a gente começa a engendrar todas as concepções, algumas para realizar, outras apenas para mantê-las como um engendramento incessante de desejos que adoecem a alma ou de planos para o futuro que já corrompem a vida desde agora, desde já, desde hoje. Senhor Jesus, eu quero pedir que essa palavra simples
conhecida pela grande maioria, singela, tenha chegado com pureza esmagadora, com constrangimento, com o poder de provocar a revelação da verdade, de fazer com que nos enxerguemos e nos compreendamos, para que sejamos curados pelo teu perdão e pela tua graça. É o que eu te peço agora, por mim e por todos os meus irmãos, em nome de Jesus. Amém e amém. É, Braulinho. Fala, Caião, tô aqui. Tirando o mute aqui. É. Eu tô falando há um tempão. Fala, Caião, foi só. Fala, teu Caião, filho, é. Fala, falei Caião, 55 minutos. Fala, Caião. É muita fala. Pleonasmo. É. Mas quando você vai nessa. Só me assiste quem tá com muita vontade mesmo. Caião, mas quando você vai nessa história aí de Davi, Batseba, etc e tal, dá um ruim na gente, né? Porque aquela história, ao mesmo tempo que é bom, é ruim, porque a gente vê o tanto que a gente é desejoso de coisas diferentes, né? É. É. E o pessoal tá aqui nessa levada. É mesmo? É. É uma pena que você não tem nenhuma música para botar aí no seu... No seu Tricaster, para dar uma tocada, porque eu estou precisando dar uma chegada no toalete. Você tá fica aí com a moçada? Não, sabe o que, que eu vou fazer, Caião? Eu vou te dar 7 minutos, pode ser? Pode. Eu vou colocar. Toalete. Sim, é só você esperar um pouquinho. Peraí. E ninguém vai embora, hein, gente? Não. Ninguém vai embora. Eu vou colocar um vídeo. Ah. Eu vou colocar um vídeo aqui. Deixa eu pegar, ele tá no YouTube. Eu vou botar do YouTube para a galera. Olha aqui, chique. As manifestações. Eu tava vendo esse vídeo ontem. Você sacou? Ah. É. Ah, e não. Eu achei o máximo esse vídeo. E aí eu vou rodar ele aqui. Agora quem tá curioso sou eu, vou acabar na linha, fazer o meu xixi. É, eu tô tentando achar o vídeo aqui. Passa tempo. Mas assim, faz o seguinte, você já pode ir indo, eu vou procurando aqui com a turma, vou botar aqui. Então eu vou ver se eu volto, eu não demoro 7 minutos para fazer essa boa ação por mim. Tá legal então, vai lá. Bem rápido, esperando eu ainda pego o final do vídeo. Pega vou assim, lá. Até eu achar esse vídeo já chegou. Vou lá. Como é que você chama? Meu nome é José Antônio. Então top. Olha pra câmera, rapaz. Aí, levanta a cabeça. Levanta, isso. Eu tava afim de... Levanta a cabeça, velho. Isso. Eu tava afim de engraxar seu sapato, você me dá um trocado. Não, você quer engraxar o meu sapato ou você quer dar uma entrevista? Dou entrevista e engraxar seu sapato. Olha pra câmera. Se eu dou entrevista, engraxar seu sapato e ganho meu dinheiro, você ganha seu dinheiro na sua entrevista. Vai, Flamengo, balança a rede do adversário. Vai, Flamengo, comemorando seu primeiro centenário. É isso aí, Caião. Como aqui na rodoviária não tem como lavar roupa suja, a gente vai fazer aqui engraxando sapato mesmo. Eu tô faturando aqui uma graxinha, 0,800, e o cara ainda vai dar entrevista pra gente falando sobre o tema do dia, qual que é? Foi Deus que matou John Lennon? O que eles acham disso? É, as declarações de Felicianos. É, vamos ver, hein? É isso aí. Meu amigão, você conhece o pastor Marco Feliciano? Conheço, sim. Ele disse que foi Deus que matou John Lennon. Você acredita nisso? Negativo. É? É, eu não acredito. Pelas coisas que já falou dele já, de roubo, de igreja assim, hoje em dia eu não acredito mais nada que ele fala. Não? Não. Você acha que como deputado ele leva mais de 10% do que como pastor? Rapaz, leva bem mais, viu? Não pode nem botar isso logo umas 100 vezes mais que ele ganha com pastor. Porque lá na igreja de rouba, imagina lá dentro. Lá é pior, né? E quem que matou John Lennon? Rapaz, essa é uma pergunta que não sei responder assim, não. Tem
sem responder essa pergunta. Você sabia que ele falou também que quem matou os Mamonas Assassinas foi Deus, aquele acidente? Que a letra dos Mamonas era indecente demais? Mas será? Será porque só por quando a letra Deus pegou e matou eles, pô, você tem que matar um cara de cantor, tem uma letra indecente também e não morre também. Não, o funk não ia existir mais. Ele disse que se ele tivesse lá naquele momento em que o fã deu 3 tiros em John Lennon, ele ia dizer naquele momento que uma bala era pro pai, a outra era pro filho e a outra era pro Espírito Santo. O que, que você acha dessa declaração desse pastor, brother? Isso é um absurdo. Eu acho realmente um absurdo, porque Deus não faria uma coisa assim. A gente... Acho que todas as religiões vêm como uma força maior pro bem, né? Não pra matar ninguém, por... acho que não. Ele falou também que Mamonas Assassinas, o avião do Mamonas caiu porque a letra era muito indecente e Deus foi e mandou matar. Isso é um absurdo. É um absurdo. Na minha opinião, é uma pessoa totalmente alienada. Você acha que foi Deus que matou John Lennon? Não sei, mas quem matou John Lennon foi as drogas. Ele morreu assassinado pelas drogas? Então as drogas deram 3 tiros em John Lennon na porta do prédio dele? Não, quem matou ele foi a bala, ué, que acertou nele. Não, você falou primeiro que foi as drogas, agora você tá falando que ele foi assassinado? Não, você que falou que foi assassinado. Não, você tá confirmando o que eu disse. Eu tô falando que por causa dele ter envolvido com as drogas, ele levou tiro e morreu. Ah, então foi o traficante que matou John Lennon? No mínimo. Não foi um fã, não? Talvez. Gente, entrevistar engraxate é complicado, porque ele fica lá embaixo, a gente não consegue ouvir o que ele fala. E com esse boné na cabeça, o áudio não sobe. É horrível. Márcio Feliciano? Não. Não, né? Ele fez uma declaração, tá na internet aí no YouTube, que foi Deus que matou John Lennon. Você concorda com ele, cara? Não, acredito que não, porque... Eu acredito que Deus criou todos nós e ele não tem por que tirar a vida... Entende? Não tem por que tirar a nossa vida. Eu acredito que ele está se contradizendo, está querendo pôr coisas na cabeça das pessoas. É, ele está viajando? Está viajando, com certeza. Assim como a mídia faz as pessoas viajarem, manipular as mentes das pessoas. Eu acredito que ele está nisso, querendo manipular a mente das pessoas. Você acha que Deus mataria uma pessoa assim, para castigar? Não, acredito que não. Não? Não. Deus já te castigou alguma vez? Não, jamais. Não? O que, que Deus faz por você na sua vida? Na verdade, ele é o motivo de eu existir. Todos os dias eu converso com ele, ele senta do meu lado. Como é que ele senta do meu lado? Quando eu pego a palavra dele e começo a ler. Eu faço minha oração, pego a palavra dele e começo a ler como se ele estivesse na minha frente ou então do meu lado conversando comigo. É isso aí, meu brother. Mostra pra gente seu talento aí. Dá pra ir, não? Eu vou viajar agora, irmão. Você vai viajar? É. Você trabalha com isso? É. Maravilha. Isso é uma minha arte que eu amo. Maravilha. Valeu, querido. Aquele abraço, hein? Valeu. É isso aí, o cara... O cara tem um osso de javali no nariz, Caião. É maravilhoso. Eu fiquei assim meio preocupado, com medo de doer. Deu uma cosquinha no meu nariz. Mas o meu nariz, você vê, a situação dele é tão difícil que eu acho que nenhum osso de mamute resolveria pra dar essa cobertura, porque é bem maior que o dele. Mas vamos nessa. Guarda-chuva, R$10. Preço de 1 quilo de tomate. Guarda-chuva. Seu guarda-chuva tá o preço do tomate, né? Tá mais barato ainda, que o tomate tá... R$19,90 o quilo, e o guarda-chuva é R$10, é o tamanho de uma casa, R$10. Do tamanho de uma casa? Não é não, o tamanho da casa da caixa, tudo cai, as casas da caixa. E aqui não cai não, e nem quebra. Aí, Caião, vamos botar uns 3 aí na cobertura pra tirar as goteiras. Bota, aí é mesmo, é igual eu, onde eu amei tem a goteira, mas como eu vendo guarda-chuva já não tem mais. É mesmo, filho? Eita, mas... Deixa eu te perguntar uma coisa aqui, vai, rapidinho comigo, vamos lá, cada um com seu guarda-chuva. Fazendo a entrevista. Isso, vai chover informação pra gente aqui agora. Vai chover informação. Eis agora de chuva, 24 horas. Isso, vai chover informação. Toda hora. Você sabe que o tomate aumentou por causa da chuva, né? Ah, e tá saindo tudo estragado aí. É, porque tomate não nasce na enchente. Nasce não, ele cria. Vem cá, deixa eu te perguntar um negócio. Não, eu tenho que fazer uma pergunta. Você ficou sabendo daquele pastor que falou que o... Não, fala do pastor. Foi Deus que matou John Lennon? Não, não fala do pastor. Marco Feliciano. Não, o que você acha das declarações de Marco Feliciano, de que foi Deus que matou John Lennon? Nem conheço esse movimento, ó, velho. Você não conhece, não? Fala aí. Então, ele falou que o John Lennon foi Deus que matou John Lennon. Você concorda? Você acha que Deus matou John Lennon? Ah, eu não sei não, velho. Você ficou sabendo que o John Lennon morreu? Não, sei não. Só sei que eu tô vendendo. Isso, ele não ficou sabendo nem que o John Lennon morreu, Caio. Olha, o negócio é vender a guarda-chuva. Vai, tempo. Nem Mato Grosso. Tudo bom, querido? Tudo bem. Você tá bem? Estou bem. Eu tô achando que você tá bem em forma mesmo, bacana. Pintou o cabelo de... Tá branquinho, né? Na realidade, vou pintar o cabelo. E outra coisa, meu nome não é Ney Mato Grosso. Como sou?
Ah, então a gente vai ter que revelar isso aqui agora. O Ney Mato Grosso tem o nome verdadeiro dele. Qual que é o seu nome verdadeiro? Márcio Fernando de Godói Martins. Isso, Márcio Fernando de Godói Martins, vulgo Ney Mato Grosso, não? Não, é errado novamente. Eu levei meu apelido é Galego, ou Salsicha, ou Angélica, ou Godói. Qual que você prefere? Ou Márcio. Qual que você prefere? É o pessoal que me chama mais de Neguinho. Neguinho. Isso, é. Neguinho. Você tem uma série de apelidos, mas o pessoal chama você mais daquele que você não cita, né? É no caso Galego ou Neguinho? Neguinho. Neguinho Mato Grosso. Pode ser assim? Não tem nada a ver. Com Mato Grosso, não tem nada a ver. Nada a ver, né? Não pode haver grosseria da nossa parte. Então vamos mudar. Neguinho. Pode ser? Neguinho? Ou Galego. Galego. Tudo bem. Aí um abraço e uma galera para o pessoal de São Sebastião, do Paranoá, para a galera da Ceilândia e para a galera de Taguatinga também. Um beijão, um abraço bem forte. É isso aí. Fica com Deus. Tchau, querido. Ney Mato Grosso. Ele nega. Mas é ele. Você já ouviu falar daquele pastor, deputado federal, Marco Feliciano? Já ouvi falar. Isso. Você ficou sabendo que ele disse agora que quem Deus que matou o John Lennon? Aquele bicho é safado. O que você acha dele? Ladrão. Você acha? Demais. Você acha que ele rouba mais como pastor ou como deputado? Os dois. Você acha que ele levando o dele na igreja e na Câmara dá um Macedo? Ave Maria, dos pacotes grandes. Dos pacotes grandes. Do maior que tem. Eita lasqueira, rapaz. Mas vem cá. Ele falou que quem matou John Lennon foi Deus, porque John Lennon declarou que os Beatles eram mais conhecidos que Jesus naquela época. O que você acha disso, cara? Rapaz, ele bota a palavra de Deus num lugar que não entra, não tem jeito pra entrar. Acredita que não tem Deus mesmo no coração. É. Pra mim, acredito dessa forma. Dá um recado pra ele, pra nós aí. Quem? Recado pra esse cara, pra nós aí. Ô, deputado. Você ganhou, mas foi com as palavras do cão, foi? É isso aí, Caião. Esse negócio de quem matou John Lennon, tá complicado, não tá? Tá pior do que quem matou Odete Reutemann. É complicado. Vai ficar essa história, né? Foi Deus que matou John Lennon. Olha, o pessoal tá aqui. Ó. Tem gente que sabe, tem gente que não sabe, como você acabou de saber. E a gente não pode deixar de registrar também a morte de Margaret Thatcher. E agora, anteontem, nós ficamos sabendo também que morreu a professora dela, que é a Margaret Thatcher. Isso, Margaret Thatcher. Professora da Margaret Thatcher. Enfim, o pessoal tá morrendo, com Deus ou sem Deus. Uma coisa a gente sabe, a morte é certa. E Deus é absoluto e é misericordioso. E a sua misericórdia dura para sempre. É com você, Caião. Siga, siga. Esse aqui foi o vídeo que eu catei lá, do Memória, Papo de Graça. Feliciano, quando ele falou que o Deus matou de Lennon. Você lembra daquela história? Lembro. Eu fui lá na rodoviária, fiz uma brincadeira. É, lembro, sim. Eu tenho saudade dessa história, dessas gaiatices do Braulio. Queria voltar mas a fazer. Mas agora não pode por causa da pandemia. Mas quando acabar a pandemia, você pode voltar a fazer. Agora você está morando perto da rodoviária. Ah, agora eu estou 5 minutos pertinho. Então, rodoviária é um pulo. Então, celular. Você sabe. Voltando ao assunto sobre o qual eu falei, claro que... aqui sobre Davi, o pecado e a quarentena de Davi, como na quarentena algumas vontades, desejos e caprichos podem se exacerbar, enfim, a história que eu narrei aqui, sim. Uma coisa que eu tenho ouvido de vez em quando de homens bonitos... Alguns homens muito bonitos, né? E atraentes. E alguns deles têm me dito, em conversa aqui na rede comigo, que a situação mais difícil para eles de controlar, sabe qual é? Qual, Caio? É aquele monte de mulher bonita dando mole, dizendo, olha, vem que tem, eu quero me entregar a ti. Que era pandemia aqui em casa. E o cara, porque tem uma consciência em Cristo, não aceita fazer isso. Diz não. E todo dia tem alguém novo se oferecendo.
E outro dia eu conversei com um cara que estava sofrendo demais por causa disso, porque ele não aguentava mais dizer não. E ele é solteiro. Não aguentava mais o quê, Caio? Ele só não quer mergulhar na promiscuidade e passar a possuir, a ter milhares de mulheres só para ter. Ele falou, não, eu continuo tentando me tratar com a dignidade de alguém que quer encontrar, mas precisa ver algo a mais, carinho, amor, respeito, vontade de estar juntos, fazer por fazer, eu não estou afim, não. E eu tenho encontrado alguns assim. Porque é uma tentação pesada essa do indivíduo que não encontra objeções em lugar nenhum, todo mundo do outro sexo, no caso sexo feminino, dizendo, cara, é tudo que eu queria era te experimentar. Aí fica ruim a beça para o sujeito manter a integridade das suas decisões. É difícil, né, Caio? É difícil. É porque por feio é mais fácil, né? Tem pouca demanda. É, por feio... O bonitão... Puxa. É, quando isso brota toda hora... Tem também aqueles casados e que são pessoas belas e muito assediadas e que fazem isso... Não fazem isso por causa dos seus casamentos. Uhum. Tem também alguns outros que recebem ofertas de mulheres casadas e lindas e o cara não faz por causa de tudo, por causa dela, do marido dela, da esposa dele e da consciência dele em Deus, ele não faz isso. Mas é um estado de maturidade que tem um bocado de gente vendo a gente aqui que diz, ah, para mim não dá isso. Mas, ô, Caio, me ajuda a entender uma coisa aqui sobre essa história da vida. Até que ponto era a cultura do cara? Porque, tipo assim, o cara é rei. Lá, na época dele, Israel, papapá. Não era a cultura dele, a poligamia? Ele não podia pegar a mulher que ele quisesse? Como pegar é que era essa que pegada quisesse, na realidade? Não. A mulher livre que ele quisesse. Tá, então ele não podia pegar a mulher do cara. Mulher casada, do... não. Mulher era casada. Não. Mesmo ele sendo rei. Adultério, roubo, furto, apropriação indébita, todo tipo de perversidade ele estava cometendo. E estava cheio de mulher linda em Israel. Mas ele livre ele podia ter o que ele quisesse, tantas quantas ele quisesse. Naquele tempo, especialmente livres. O rei. Aí olha, podia Salomão montar... teve... Salomão teve 600 esposas e 300 concubinas. Não dá tempo. Agora, ele não podia era pegar ninguém casado. Elas tinham que estar livres para serem anexadas ao harém do maluco lá. Era uma cultura muito doida, né, brother? Pô, cara. Cultura... O cara tem 600, cara. Não dá para você simplesmente... Simplesmente não dá para você se orientar pelo Velho Testamento. Se você diz assim, não, eu a Bíblia é a palavra de Deus, eu a sigo literalmente. Não. Mano, vai mentir para outro, cara. Vai mentir para outro. Você a segue literalmente. Olha, o Davi, segundo o coração de Deus, tinha 8 esposas e um monte de concubina. Na tua igreja ele seria apedrejado. Ele nem entraria, porque a cultura é outra, mudou tudo. Então, não vem com essa história. O Velho Testamento precisa ser relativo para a gente não estar em estado de desobediência ou para a gente não usar os supostos privilégios concedidos à figura masculina. O Velho Testamento é machista. É machista. É chauvinista. Se você não ouve falar de uma mulher com 3 maridos, só se os maridos forem morrendo e ela viúva casar outra vez. Mas, simultaneamente, não. No Velho Testamento, não. Em outras culturas, até sim. Então, não dá para o cara dizer que ele segue a Bíblia toda, porque não vale a pena, eu te digo, pelo amor de Jesus, não siga a Bíblia toda. Porque senão você vai cometer coisas horrendas que não devem ser praticadas.
É. O filtro do Velho Testamento é Jesus. O que do Velho Testamento passar pelo filtro de Jesus é palavra de Deus para mim hoje. O que do Velho Testamento não passar na peneira do Evangelho de Jesus não é para mim hoje, é bagaça para ser jogada fora. Uhum. Então, se a gente não aprende isso, a gente fica esquizofrênico, achando que Deus tem muitas opiniões sobre muitas coisas e não consegue entender nenhuma delas. Por que que as coisas mudaram? Se a gente continua a dizer que esse livro inteiro é a palavra de Deus, a única regra de fé e de prática. Para mim, eu tenho o registro da palavra de Deus de Mateus para frente, como regra de fé e prática. E tem uma quantidade enorme de outras coisas da Bíblia que passam, as que passam pelo crivo da sabedoria do Evangelho, da prática de Jesus e do ensino de Jesus, essas todas permanecem. Minha regra de fé e de prática é Jesus. Ele disse, siga-me. Quando ele disse, siga-me, ele disse, eu sou a sua regra de fé e prática. Siga-me. Ele não disse, siga a Torá. Ele não disse, siga Isaías, nem Jeremias. Ele disse, siga-me. E tudo aquilo que passar pelo filtro faz parte do caminho que eu sigo, que não passar pelo filtro fica de fora. Eu todo dia falo isso para ver se entra na cabeça de alguém. É. Mas e aí, brother? Aí tem um cara que escreveu aqui o seguinte, falou, Caião, eu moro ao lado de uma Batseba. Olha o cara. Ah, cara, aquela Batseba... Batseba vizinha. Apartamento de lado, da Batseba. É, desce com ela no elevador doidinho. Meu Deus do céu. No elevador. Ele doido para apertar o 4. É, não, aí tem que apertar o 9. Tem que apertar o número 9. O 9, o 4. Convidar dela para ela para se encostar naquela grade de proteção ao ar-condicionado. Com certeza. E não pule. Para cair os dois lá de cima. Moro ao lado de Batseba, a Batseba, sabe, Caio? Ela me olha bem muito. Principalmente nesse isolamento. Ah, Olha isoladamente para ele, cara. É, ela diz, olha, eu já fiz o meu exame e já repeti. Eu testo negativo para o vírus e positivo para você, meu querido. É, deu negativo total para o vírus. Não, não transmito. Então, chega aqui porque eu estou precisando de um segundo exame que só pode ser feito com o bastão. Com o bastão da sua positividade. Preciso fazer um Papa Nicolau. Aí, hoje, principalmente... Mas enfim, ela me olha bem muito. Diácono Nicolau. Diácono Nicolau, Caio? É, não, aquela história que você gostou do Nicolau, lá do que é mencionado no Apocalipse, que eu contei a história do Nicolau, como o Nicolau entregava a mulher dele para os homens. Por isso, tudo que o homem gostava do Nicolau. É, porque o Nicolau é um cara legal, até, né? Criou até uma seita gnóstica, onde o que você fazia com o corpo não afetava o espírito, por isso surgiram os nicolaítas, que eram aqueles caras que faziam tanto swing quanto troca de casais e suruba cultual. E tudo baseado na história de Nicolauzinho. Nicolau, diácono Nicolau, que depois veio uma história que não está na Bíblia, que diz que o problema do Nicolau era a mulher dele, que tinha uma avidez sexual maluca, e ele não conseguia deixá-la. Então, como ele não conseguia deixá-la, ele se acostumou a permitir que ela tivesse muitos homens e acabou fazendo parte do processo de gestão e depois até de envolvimento. Isso é o que vários historiadores contam
e vários historiadores aplicam isso à doutrina dos Nicolaítas. Nicolaítas. Do Apocalipse. Mas é uma história longa, eu só estou fazendo hiper-resumo aqui. Beleza. Das alternativas de quem eram os Nicolaítas. Eram gnósticos com esse dualismo entre matéria e espírito, a matéria má, por isso cheia de capricho e desejo, o espírito elevado. Mas o que se fazia no corpo não alterava o espírito, então libera o geral. Deixa rolar. Pois é, aí o cara fala, né, cara? Moro lá do Abate-Seba, ela olha bem muito para mim, me olha bem muito, principalmente nesse isolamento. Eu sei que não é legal não, sabe, Caio? Mas assim, como lidar com esse desejo? Cara, ela é casada, um jeito, eu sou... Não ela olhar é casada, pra eu sou... Ela é só casada, tem um eu jeito. Sou solteiro. Ah. Só tem um jeito. Ah. É não olhar pra Bate-Seba. Deixa a Bate-Seba passar. Se você ficar olhando, cara... O que está acontecendo com ele é que ele olha para essa Bate-Seba, ele fica excitado, vai para o banheiro e se masturba. É. Aí, no dia seguinte, ele olha para ela, ela olha para eles, ai, Jesus, me segura, corre para o banheiro e se masturba. Descasca, Urias. É, a masturbação dá um alívio imediato, rápido. Sim, Canhão. Que o cara dá aquela descarregada orgânica, alivia, mas dura pouco tempo. Por isso é que tem gente que, nesse estado, se masturba 8, 10 vezes por dia. Porque dura pouco tempo e vicia, né? Toda vez que o cara sente aquele peso no ventre, aquele desejo, aquele incômodo na região pélvico-genital, ele vai lá e se masturba. Isso. Mas não cura. O que realmente importa é... Isso é uma coisa que eu posso fazer? Não. Eu gostaria de fazer, sim, mas eu não posso. Então, aquilo que a gente gostaria, mas não pode, a gente tira de diante dos nossos olhos, se for possível. A gente tira de diante dos nossos olhos. E começa a virar a mente e o coração numa outra direção. Tudo tem a ver com escolha e decisão. Agora, é uma tortura. É você difícil. Saber que não pode pegar, não deve pegar a Bate-Seba vizinho, mas assim mesmo fica naquela chibação. Olha para ela, quase que lambe ela toda. Ela dá uma devolução assim de... Ai, meu Deus. Devolução é ótimo. É, dá gostoso. Devolução. Aí tá, bota o lixo lá, sai... Eu bota pulando, abre a porta da casa dela, o cara doido, corre para o banheiro, aí todo dia faz isso. Meu Deus, pode chegar o dia em que cada um corra um para cima do outro, aí ninguém segura mais. E a escada de serviço serve muito bem para essa rapidinha. Sim. Geralmente, esse tipo de gente começa numa rapidinha. Depois é que vão prolongando, mas os primeiros encontros são rapidinhos. É naquele desespero maluco, entendeu? Rola em pé mesmo. Eita, rapaz. Então, a única coisa é tirar o olho disso. É não estimular a alma pela via do olhar, da cobiça, da introjeção desejosa. E começar a aplicar a mente a outras coisas. E, de vez em quando, vai bater aquilo, mas o que você precisa fazer é evitar. É o que Paulo diz a Timóteo. Conselho de Paulo a Timóteo sobre essa coisa de impureza sexual. Impureza é todo sexo que me é ofertado e que não será bom para mim porque não está dentro daquilo que seja... o padrão da possibilidade da realização sexual completamente limpa, leve, pura, sem culpa, sem ninguém no meio. E sem promiscuidade. O que Paulo diz a Timóteo é foge disso. Ele não mandou amansar, amestrar, domesticar. Cara, quem domestica um poder tão avassalador quanto o de Eros, sexualizado,
possuindo a gente vira uma possessão de Eros. Você fica todo possesso de Eros. E é a pomba gira com designação masculina. Você fica possesso de Eros. É o pombo giro. É. Então Paulo manda fugir, né, cara? Fugir. Foge daí, cara. Não fica foge. Aí. Porque essa contemplação vai acabar mal. Cara, o cara então, quando ele manda fugir é porque não é legal. Não, vai fazer outra coisa. Vai trabalhar. Vai se concentrar em outra história. Foge daí. Vai jogar Monopólio no computador. Mas e aí, nosso amigo? Aí é só isso. Ele falou, ele é solteiro, né? E ela é casada. Uhum. No final dele. Pede ajuda. Se ela fosse solteira, era só combinar. Faz o exame lá que eu faço aqui. Se tiver exatamente. Todo mundo liberado, a gente corre no corredor e se encontra no meio do caminho, pronto. Isso. Se fizer o diagnóstico direitinho, não tem problema nenhum, não, né, Caio? Fizer um exame direitinho. Se ela não for uma pré-covidiana que não manifestou os sinais, mas já é contagiosa. Agora ele também não pode tomar. Hein, Caio? Ele não pode tomar Oi. Viagra, porque Viagra dá falso positivo, né? Dá falso positivo. Viagra dá falso positivo. Eu acho que o nosso amigo aí não está precisando de Viagra, não. Ele está precisando, tá precisando de um Viagra ao contrário. Um Viagra. É um anti-inflamatório. Ele está precisando de um anti-inflamatório. Ele está precisando de um broxante. Um broxante. Que não criaram ainda um broxante. Não criaram um broxante. No dia que inventarem um Viagra ao contrário, o broxante, que vai ter de crente comprando isso? Mas será que... Eu acho que a medicina, cara, ela não está muito afim de... Ela está interessada nisso, né? Não, broxar ninguém, mas eu estou falando hipoteticamente, se inventassem um negócio que... A igreja tirasse todo o libido e todo o tesão, tanto homens quanto mulheres, crentes em estado de sofrimento, sofreguidão, cio controlado, pecado na iminência de acontecer, traição, isso e aquilo. O cara ia lá e ia comprar um pacotão, tomar todo dia para ver se ele se sentia livre daquela pulsão, daquele estímulo. Ia tomar, como diz na minha terra, ia tomar de balde. Ia tomar de balde. Mas ia e aí, tomar de balde. Aí outro aqui, Caio, outro homem. Fala assim, Caio, me ajuda a entender isso. Ele está te fazendo, pedindo para você ajudar ele a entender. Me ajuda a entender isso, Caio. Não posso ver minha namorada? Não posso ver? Familiares. Ver a minha namorada. Ver? Ah, por causa da pandemia. Ele está de isolamento. Ele fala, não posso ver minha namorada, meus familiares que não moram na minha casa, não posso ver, mas eu posso ir ao mercado e na farmácia, ter contato com estranhos e correr risco de me contaminar. Me ajude a entender isso, Caio. Não, meu filho, se você quiser, você pode ver a sua namorada como você vê as pessoas no mercado. Com um distanciamento de 2 metros, máscara, álcool em gel, ele pode até encontrar do mercado e até a casa da namorada e a ver. A 2 metros de distância, podem ficar jogando beijinho, gostosa, linda, quarentena está te deixando maravilhosa, está malhando muito, está ficando toda desenhada. Vou te pegar depois da vacina e vou te estraçalhar. Vou te vacinar mais. A 2 metros de distância, ele pode vê-lo assim como ele vê o porteiro. Eita. Só não pode correr para dentro, né, meu irmão? Correr para o abraço e para outras coisas. Aí não dá. Se vê desse jeito, eu tenho, por exemplo, a Juliana vem aqui na frente.
aí a gente vai ali fora. Se um metro para lá, para ela, um metro para cá, e a gente vê a bichinha. Dependendo do perfume que ela esteja usando, você sente até o cheiro. É. A 2 metros de distância da minha filhota. Ou então, não tem nada complicado a respeito disso, exceto a abstinência do abraço, do beijo, do contato físico, do que quer que entre ele e a namorada dele aconteça. É só isso. Mas ver e manter a distância, isso pode ser feito por qualquer um. A gente faz com o cara da farmácia, que vem aqui, deixa as coisas em cima de um lugar apropriado, lá fora. Você paga, bota o cartão lá, ele pega, passa, bota a máquina lá, você pega direitinho e bota a senha, tira, devolve lá, ele pega lá. Você higieniza tudo, o cartão, o saco plástico, mas mesmo o saco que embrulhou, que ele trouxe, vai ser deixado de molho um tempo para ser usado depois. Os que estão imediatamente com o remédio, você tira e faz o mesmo procedimento. E aqui em casa, por exemplo, a dona Margarida passa álcool até na caixa do remédio. Rapaz, a dona Margarida aqui em casa, se alguém pagar alguma coisa para ela em dinheiro, ela estende o dinheiro todinho lá fora. No varal. Sol, passa álcool naquela coisa, porque não tem nada mais sujo do que isso. Isso aqui é Covid puro. É aí verdade. Depois ela te dá, você guarda direitinho e ainda limpa a carteira e esconde ela num lugar onde você não põe a mão toda hora. Então, protocolos covidianos aqui em casa estão em abundância. A gente já está fazendo assim com uma naturalidade enorme. Então, meu amigo querido, se o problema é esse, posso ir ao mercado, mas vai de máscara, mantém isolamento social. Com o mesmo critério, você pode ver qualquer pessoa mantendo o isolamento à distância e não partindo para as vias de fato, que é ou para aproximações excessivas. Mesmo com máscara, a gente deve evitar. Mas deve estar duro, né? Para um cara que está namorando. É. E deve estar um negócio assim meio angustioso, aquela vontade. Tá duro. Aquela vontade de comer hambúrguer, McDonald's. Exatamente. No outro. Um McLanche feliz já estava bom. Feliz, de fazer um McLanche feliz. McLanche feliz. É o que a pessoa está precisando. Aí tem agora uma garotinha fofa. Netinha. Caião, eu tenho 16 anos. E os pais do meu namorado... É netinha. Tenho 16 anos e os pais do meu namorado não deixam ele me ver nem de longe. Eu acho que o meu amor por ele está se esfriando, Caio. E eu estou com muito medo disso. Me ajuda? Olha, minha filha, se a gente não aguenta ficar 3 meses sem abraçar, tocar, beijar, agarrar e ser agarrada pelo namorado, e se os pais dele só permitem que ele veja você de longe, foi o que eu acabei de aconselhar ao outro rapaz para fazer? Foi. E o seu coração, todavia, vai se gelando, esfriando em relação ao que você sente por ele, então é melhor deixar esfriar geral mesmo e acabar. Porque não é maduro bastante esse sentimento que não pode aguentar uma ausência, não é um sentimento que mereça ficar na gente. Você está me entendendo? Um sentimento, mesmo numa garota de 16 anos, que não aguente experimentar uma ausência prolongada, não é nem porque está tentada por outros homens, garotos em volta, porque a pandemia vai te afastar de qualquer um, em qualquer circunstância também, mas o que significa é que
na sua imaturidade emocional e afetiva, o namoro só prevalece se ele for feito de encontro, toque, provocação, o tempo todo. Ou seja, ele precisa da combustão da paixão que só se realiza pelo encontro físico. Ele ainda é um sentimento profundamente apenas de eroticidade, porque Eros traz um tipo de amor para a gente, que é o sentimento erótico, é a paixão do desejo, que precisa se alimentar de toques ou de falas. Porque, às vezes, o cara que não pode ir lá e tocar, nem se aproximar, mas ele tem uma conversa tão cheia de toques, de provocação sensual na manifestação da comunicação apaixonada dele, que a garota enlouquece, mesmo à distância, espera doidinha. Agora, ele também não deve ser muito bom de alimentar o processo de poesia sensualizada no coração dela. E aí ela diz, poxa, ainda obedece uns pais caretas e fica a 50 metros de distância dando adeus, eu estou perdendo a admiração, começa a perder a admiração e aí depois começa a transferir para o aspecto não presencial. E aí diz, não, porque eu não consigo tocar e ser tocada, meu coração não está esfriando. Se está esfriando, deixa ele esfriar geral, porque o que existe aí em você não é digno de prosseguimento. Aí alguém diz, coitadinha, Caio, mas ela é nova demais. Está pegando pesado. Eu conheci meninas da idade dela que foram capazes de segurar um sentimento durante 1, 2, 3 anos, com o namorado estudando noutra cidade ou noutro país, sem conseguir voltar. No tempo que não tinha internet, eles se comunicavam por cartas que chegavam de mês em mês, de 2 em 2 meses. Estou falando de 40, 30 anos atrás ainda, quando era assim, um telefonema que o cara guardava dinheiro para fazer e dizer tudo o que ele queria no ouvidinho dela, no orelhão, para alimentar aquela paixão que era mais do que paixão, tinha se tornado um amor. E a pessoa admirava as pessoas, eu estou falando de muita gente, normalmente admiravam esse que estava distante, porque estava distante por uma boa razão, como hoje as pessoas estão distantes por uma boa razão, por uma razão que pode matar. Então, o que existe dentro dela é o que não existe ainda nela. Ou seja, ela estava atraída por aquilo que os toques e os encontros e os papos e as conversas e as danças e as saídas provocam, mas não é profundo bastante, não tem raiz para aguentar um distanciamento. Por isso, nem merece ficar, deixa aí. Let it go, minha filhinha. Tá bom? Deixa aí, sem medo. É isso aí. Não está valendo a pena. Não, não é verdade o bastante. E eu sei porque eu conheço gente de 16 anos que é capaz de amar e de se apaixonar com uma perseverança inacreditável em relação a tempo e distância. Uhum. E aí, filho? Caio, vou dar uma chegadinha lá no portal caiofabio.net, é importante, que tal? Rapidamente, ninguém vá para lugar nenhum, todo mundo aí, é não aí. Saiam, chega lá, Braulio. Tá aí. Olha o portal, que bonitinho, portalzinho lindo. É fundamental, o portal é fundamental para a existência de tudo que você vê. Primeiro o seguinte, você que chegou hoje, agora ou há poucos dias, tudo que existe em relação a mim, do ano 2000, 2001 para cá, tem a ver com esse portal. Tudo. De 2003 para cá, então, tudo que aconteceu, aconteceu por causa desse portal. Os livros, os textos, as cartas, os milhares atendidos,
Caminho da Graça, primeiro Café com Graça nasceu desse portal. Os caminhos da graça no Brasil e em outros lugares nasceram desse portal. Os milhares de grupos singelos do evangélico se reúnem nas casas no Brasil e no mundo inteiro. A maioria deles nasceu desse portal. Os desigrejados que estavam com ódio de Deus. Eu me lembro que quando eu comecei esse portal, estava cheio de evangélico ateu. E a palavra, a pregação, a confrontação daquele ateísmo psicológico e magoado foi vencendo aquilo. 2 anos depois, eu não encontrava mais evangélico ateu. No início, era uma explosão. Foi extraordinário que, através desse portal, aconteceu, porque milhares de pastores leem o portal e me ouvem e reproduzem o que eu digo nas suas igrejas, nos seus encontros, nos seus grupos. Aí vai ajudando quem já tinha saído a votar, a voltar, quem estava saindo a ficar. Eu sei como é que acontece. Esse portal tem uma utilidade brutal, além do que é ele, e a partir dele, que a VMVTV veio ao ar. Você está aqui vendo o Papo de Graça, é um subproduto da VMVTV, e a VMVTV é um subproduto do portal caifá.net. Então, tudo que você vê, tudo que você lê de livro meu, de vídeo, existe por causa desse portal, que é o deflagrador de todos os processos nos últimos 20 anos. Então, por favor, nos ajude. Nos ajude, mostra e ensina, Braulio, como é que as pessoas devem fazer para nos ajudar. É isso aí, você foi falando, mostrei até aqui o caminho, você estava falando do caminho da graça, só clicar aqui, tá vendo? Abaixo aqui tem a tela da VMVTV, olha que bonitinho, o programa já está aqui, está no ar aqui. E aí, para você ajudar, clica aqui em contribuição, ok? Nesse menu, ó, tá tudo aqui. Clica em contribuição, vai abrir uma telinha verde aqui, ó. Você clica aqui para fazer a sua contribuição, tá? São 4 alternativas, a primeira delas é depósito, transferência bancária, Santander, Banco do Brasil. Você clica na bolinha aqui, ó, clica em continuar, está lá dentro. Abaixo do depósito você tem os cartões de crédito, onde você pode fazer uma contribuição mensal ou uma contribuição única, tá tudo lá para você. Clica na bolinha, clica em continuar. Abaixo você tem PagSeguro. O PagSeguro, se você já tem o cadastro, é muito mais fácil, e o PagSeguro também emite boletos. Se você quiser utilizar a opção para o pagamento por boleto, está aqui, é nessa terceira opção, que é o PagSeguro. Bolinha, continua, está lá, e o PayPal, para quem não mora no Brasil, né? Pessoal que não mora no Brasil tem que usar esse é o único recurso que, possível para ele. Ajude. E quem mora também pode ajudar usando o PayPal. Amém. Beleza? Por favor, ajuda a gente, meu querido amigo, minha amiga, vocês todos que dizem isso é uma benção para mim, eu amo. Então, contribua, colabore, está aí, não tem erro. E ainda tem mais o QR Code, né? O QR Code está aí do ladinho aí, ó, do vídeo, né? Aqui, à direita, no teto, é isso aí. Tá, não, é do lado de cá. É isso aí, ó. Aqui é. De que lado aqui, tá, aqui, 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 o QR Code aqui, ó, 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 o QR Code aqui, ó. Aí. O QR Code tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui. Aí ele aqui, ó. Então, me bota aí pra eu ver de que lado da minha mão ele tá. Cara, ele tá aqui, ó. Tá do lado de cá, ó. Do aí, lado ó, de cá, ó, o QR Code. Não, ó, é do lado ó, de cá. Ó, aí, esse aí, esse lado aí. É esse aqui, ó. Na sua esquerda. Vai lá, é só passar o telefone em cima. Vou colocar aqui, aí, ó, sua esquerda. Aí você tá com o dedo dele, Caio, ó. Aí, ó. Eu tô com o quê? Com o dedo no QR Code, ó. Aí ele, ó. Cortei pra sua câmera aí, aqui, ó. É lá. Só passar... Só fotografar. A câmera do celular. É só tirar uma foto. É, e aí pronto, ele entra de vez, você já tem... É. Tudo sobre a contribuição está lá. Não, você tirou uma foto do QR Code, Caião. Deixa eu botar aqui de novo. Você tirou uma foto do QR Code, ele vai para essa tela aqui, ó, para verdinha. É só, né? Você botar o seu celular, tirar uma foto do QR Code, você cai nessa janela aqui, do seu que telefone. Já é entrar para contribuir, né? Aí clicou no verde, né? Aqui, aqui ó. Clicou no verde, ó. Ó. Aqui já está no menu, entendeu? Já era. Legal. É só tirar a foto do QR Code.
Tem também a Gratos, né, Braulio? Pela qual nós somos muito gratos. Nós somos gratos pela Gratos. É, a Gratos tem um parceiro que nós estamos divulgando. E divulgamos a primeira vez em dezembro e foi muito útil, porque muita gente entrou, fez bons negócios, continuou. É aqui. Marketing digital, está tudo aí dentro. E tem um vídeo do Adailton comigo explicando absolutamente tudo para você. E se você fizer entrar nesses programas de franquia, onde você vai ajudando todo mundo a vender, você vai se capitalizando assim. E se, no fim, você for daquele tipo que senta em cima do talento e não produz nada em um ano, sabe o que, que eles fazem? Eles devolvem o seu dinheiro. Olha só. Isso aí é coberto por um monte de seguradoras de peso, de muito peso, como Porto Seguro e isso. Enfim, as maiores. Sim. Que são as seguradoras que garantem você em relação a Gratos. Entre aí e eles vão ajudar você, vão se ajudar e vão nos ajudar. Então, ajude-nos através da Gratos e ajude-se através da Gratos. Tá bom? É isso aí, ó. É só descer aqui, Caião, ó. Desce um pouquinho na tela, aí. Tá aqui, ó. Aqui, ó, clicou, aí sai nessa página aqui, beleza? Legal. Próxima vez que você quiser ir no banheiro, tiver querendo um intervalo, botar esse vídeo do Adailton te explicando. Esse vídeo é muito bom, cara, é muito bom. Ele é ótimo. Ajuda. Ele tem uma dinâmica extraordinária. Ele é muito legal. Mas, Braulio, e aí, o que é que tem? Vamos gente lá. Perguntando alguma coisa? O pessoal aí do Insta, do Zap, perdão, é tanta plataforma, você tá ficando louco, do Zap, o pessoal que tá mandando Zap pra gente, então tá aqui, ó, tá aqui o GC, mande seu vídeo pelo Zap aqui, o número tá aqui, eu vou colocar de novo. Vamos ver uma perguntinha de um garoto aí, que pergunta pra você. Vamos. Pergunta velha, Caio, pergunta velha, mas, poxa vida, ele faz tão bonitinho. Mas na pandemia tá valendo tudo, bro. Tá valendo tudo, Caio, ele é muito fofinho. Menos pegar Batseba. Menos Batsebar. Vamos lá, então. Olá, Caio, tudo bem? Bem, meu nome é Ezequias, eu sou da cidade de Maceió, estado de Alagoas, e eu venho acompanhando o seu canal há pouco tempo. Agradeço muito a Deus por esse canal e eu ter conhecido você através da internet, e que pode ter certeza que muita gente está sendo edificada. Inclusive, tem ateus sendo convertidos, tem alguns meus que já se converteram, graças a Deus. Mas eu tenho uma pergunta, Caio. Eu tenho um amigo que ele comprou uma Bíblia chamada Nova Jerusalém, e nela ela diz que o nome de Jesus não é de fato Jesus, mas é outro nome, é Ayuen, eu não sei pronunciar bem, porque está em hebraico. Mas normalmente a gente encontra essa palavra na versão bíblica de King James. Essa pergunta deve ser simples para você. Então, como é verdade isso, que o nome de Jesus foi inventado pela Igreja Católica e que o nome, na verdade, não era Jesus, era o Eterno, o Ayuen? Então, essa é a minha pergunta, Caio. Deus abençoe. Tchau, tchau. Oi, Ezequias. Bonitinho. Meu filho, tudo isso é bobagem, entendeu, Ezequias? Perca seu tempo, não, nem sua vidinha com uma bobagem desse tipo. Deus só ouve se ele for bem soletrado. Você sabe, Ezequias, que esse negócio esteve na moda até há uns 4 anos atrás, aqui na Igreja Evangélica Brasileira. Se você abrisse em qualquer plataforma, o que tinha de gente discutindo o nome de Jesus, qual era o nome de Jesus... Eu estou velho e rodado pela terra inteira, já vi tudo muitas vezes, eu cansado daquilo e tentando explicar, mas quando a pessoa ainda é muito ignorante, espiritualmente falando, ela chama esse tipo de descoberta que ela faz, lendo alguma coisa,
de algo que equivalente a uma nova revelação, que ela tem que dizer para todo mundo que é daquele jeito, ou vocês estão falando, chamando o nome de Jesus errado. E eu já respondi isso aqui trilhões de vezes. Se você entrar aí no portal e escrever qual é o nome de Jesus, ou qual o significado do nome Jesus, você vai encontrar que eu respondi muito no passado esse tipo de coisa, você entendeu? Então, Yoshua, que também é o nome com uma pequena variação, mas que carrega o mesmo significado do nome Josué, em hebraico. Jesus e Josué são nomes praticamente idênticos, exceto pela grafia, pelas pequenas mudanças de grafia, mas não de significado. Josué era o salvador do povo, e Jesus é o salvador do povo. Salvará o povo dos seus pecados. Mas, literalmente, é salvará o povo, é salvador do povo. Salvador é o que Jesus significa. Josué significa a mesma coisa. Pequena variação no curso de anos, ou de escolha dos pais. Nesse caso, não foi nem dos pais. Isso foi uma designação que veio de maneira angelical. Ele será chamado Jesus. Ele já recebeu esse nome por orientação que transcendia o gosto ou a escolha de José ou de Maria. Agora, o nome de Jesus, nos dias de Jesus, tinha muitas soletrações diferentes, você entendeu? Porque aquele nome escrito em hebraico ia ser escrito com um conjunto de palavras diferentes, ia ser lido como Yoshua. Mas em aramaico, que era a língua que Jesus falava e que todo mundo falava no cotidiano, a sonoridade daquele nome já mudava. Mas todo mundo sabia que no hebraico o som era de um modo, no aramaico era de outro, no grego era de outro, no latim tinha outra variação. E essas variações têm a ver com sotaques, com a cultura, com o aspecto fonético de como um nome que vem de uma outra cultura vai sendo transformado na cultura onde ele está sendo usado. É como o nome Deus. O nome Deus é uma invenção humana, semântica, fonética, filosófica, para designar um ser indesignável, que a gente chama Deus. Agora, o próprio Deus tem muitos nomes no Velho Testamento hebraico. Ele é o Javé, ele é o Jeová, ele é o Elohim, o Deus plural, ele é o Jeová Jirê, ele é o Jeová com uma quantidade enorme de outras designações. Ele é o Eterno. Ele é o Adonai. Ele tem uma quantidade enorme de nomes. E ele nunca ficou confundido, entendeu? Ai, meu Deus, é comigo que estão falando? O que você precisa entender é que Deus não é homem para ser tratado pelo mesmo modo, ou então ele não gosta. Eu, por exemplo, quando uma pessoa começa a me chamar de Fábio, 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 vai me cansando. Por quê? Porque o nome Fábio é feio? Não, é um nome muito lindo, muito bonito. Mas é porque eu estou acostumado, eu sou um homem, sou filho de uma cultura, de uma família, eu não sou Deus. Eu sou um cara preso ao espaço-tempo, eu sou um brasileiro dessa hora. Então, meu pai e minha mãe só me chamavam de Caio, Caio Fábio, minhas irmãs de Caio, Caio Fábio, meus parentes. O mundo inteiro me chama de Caio, Caio Fábio. Aí, quando vem alguém que só me chama de Fábio, parece que fica distante de mim.
Quando eu tenho mais liberdade, eu digo, olha, me chama de Caio, que eu me sinto mais próximo, tem mais a ver comigo. Mas isso sou eu, que sou só um homenzinho, um vermezinho. A gente está falando de Deus, meu filho, de Jesus. Não precisa ter nome nenhum. Você lembra de Moisés? Quando Moisés pediu um nome, me diz qual é teu nome. Como é que eu vou chegar no Egito sem nome de Deus? Com um Deus sem nome. Qual é teu nome para eu dizer quem foi que me enviou? E o que é que ele disse? Ele disse, Javé, ou Jeová, ou Elohim, ou Adonai. O que é que ele teria dito? Não, ele não disse, ele disse El. Diz que El te enviou, que era outro nome para Deus. Não, ele não disse nada. Exceto dizer a Moisés, dize que eu sou quem eu sou, te enviou. Pois esse é o nome dele, é o nome indesignável, Deus é. Toda tentativa de colocar nome é recurso humano da nossa necessidade psicológica, cultural e antropológica de designar tudo, de dar nome a tudo, até a Deus. Mas o nome Deus é um nome só cultural. Se você for lá na tribo dos Iscarianas, Deus vai ser chamado de Corincaman. Deus, se você for para o mundo grego, é Theo. Se você for para qualquer outro lugar, no inglês ele é God. Ou se você for aqui no mundo hispano, é Dios. Enfim, não tem nenhuma importância, porque Deus é espírito. Ele conhece você, seu coração. Não é você que diz, olha, para não chamar errado, deixa eu chamar pelo nome certo. Isso é transformar Deus num cão. É o cão que só vem se você chamar pelo nome certo. E olha lá, hein? Porque se você chamar o seu cachorro, é Totó. Mas você disser, vem cá, Rafael, ele vem. Ele vem porque ele entendeu a energia. Se o teu cachorro entende, meu filho, você imagina... Não! Entendeu? Drólio, uma hora da tarde. Ele é muito bonitinho, sim. É o Ezequias. Querido Ezequias. Fica aí com a gente. E amado. E olha, o Ezequias está fazendo uma coisa linda. Ele está levando os amigos para me ouvirem. Isso. Os amigos estão se convertendo. Isso. Você sabe uma coisa maravilhosa sobre o que a gente faz na internet, Bruno? Okay. É que tem milhares de pessoas na internet. Mas eu não ouço quase de ninguém dizer que eu me converti ouvindo fulano na internet. Eu me converti ouvindo o coach tal. O cara volta com uma ideia de como pensar positivo, como usar a programação neurolinguística, como tentar dividir a vida em princípios claros. Ah, tá, pá, pá, os 10 passos, os 10 passos para alcançar, para ficar rico, para transformar maravilhoso a sua ganância num poder criativo que te enriqueça. É sempre assim. Agora, quando tem a ver com conversão, com evangelização e conversão, quase sempre o que eu ouço aos milhares, não são centenas, são milhares de pessoas dizendo eu me converti vendo o papo de graça, sozinho, chorei de madrugada, não consegui isso parar. É isso que eu ouço para todo lado há muito tempo. Por quê? Porque a nossa ênfase aqui não é ensinar você a como subir melhor em ônibus. Nossa ênfase aqui não é como você aproveitar melhor a performance do seu carro. A nossa ênfase aqui não está em ensinar você o melhor aditivo para nada. A nossa ênfase aqui é ensinar como você pode conhecer Jesus, ter paz mental,
fica livre de grilhões, de vícios, de doenças da mente, do coração, da emoção, do pensamento. E como se você crer, se deixar ativar e praticar o evangelho que ativa e faz a gente aumentar, faz a gente crescer, faz a gente atingir o inatingível por qualquer outro meio, se você experimentar essa grandeza do evangelho, você vai ser transformado, potencializado, enriquecido na mente, no espírito, sua inteligência vai aumentar, você vai ser ativado pela prática do evangelho em todas as dimensões. Isso começa por um ato de fé, de entrega, de confiança a Jesus, sabendo que você está perdoado para viver uma nova vida, que você é uma nova criatura, uma nova criação em Cristo Jesus. É essa a diferença absoluta. É que o que tem de gente podendo contar a mesma história do Ezequias é algo estupendamente inacreditável. E eu vejo até gente que se converte aqui, fica muito tempo aqui, depois vai procurar um outro lugar. Eu sempre digo, procura um lugar que não estrague o que você aprendeu. E se você começar a ouvir coisas diferentes do que você aprendeu, caia fora. Você vai encontrar um outro lugar, com certeza, para ter a experiência presencial do convívio. Mas enquanto a gente está na pandemia, o pessoal está se congregando no Zoom. É isso aí. E tem muita igreja nova começando no Zoom. É. Tem muita igreja que está começando aqui no Zoom, para todo lado. Caio, eu estou pesquisando esse negócio de live, etc., né, na internet. Todos os caras que dão aulinha de live, isso aqui, é tudo focado em igreja. Os caras são de igreja. Focado em igreja. Então, o cara fala, ah, é você que está querendo fazer o vídeo para sua igreja, não sei o quê, 99%. É a igreja e o sertanejo. É. Só que o pessoal do sertanejo já está lá num nível assim, astronômico, né? Porque os caras, pô, tem uma baita estrutura por fora e tal. A igreja não, existem pequenas igrejinhas que o pessoal está fazendo as brincadeiras. Eu só quero lembrar aqui, Braulio, que eu parei o Zoom íntimo essa semana para eu poder ter tempo de me preparar para o curso aos Hebreus, que eu ainda não dei um nome definitivo a ele, mas vai ser um curso praticamente sobre tudo. Porque Hebreus trata de tudo que interessa estar lá. Então, a supremacia de Jesus sobre o Velho Testamento, sobre a lei, sobre Moisés, sobre o sacerdócio levítico, sobre o templo, sobre os rituais, a ordem de Melquisedeque, o verdadeiro descanso vem do quê, vem de onde, vem como, e o significado de crescer na graça e de cair da graça, a perseverança, o que, que a culpa pode produzir no coração humano como expectação de juízo e de fogo vingador, o poder da prática da fé, como torna a gente pequena, seres revolucionários, e o apelo para que a gente descubra o verdadeiro altar de Jesus que é erguido no coração do mundo, para a gente servi-lo fora do portão, no mundo, na terra, na história. Enfim, isso é só aqui o que eu falei rapidamente para não atrasar demais o nosso tempo, mas muitas outras coisas, e eu quero que o pessoal fique preparado. Já tem um monte de gente, eu vou fazer no Zoom. Então, são só 100 lugares. Entendi. Já tem gente dessa lá chegando, eu quero, mas a gente primeiro, para poder oferecer, tem que ter nome, data de começo, data de encerramento, serão 16 aulas. Ah, tá. E eu estou doido para começar. Eu ia ontem começar a fazer um esbocinho para o pessoal do Adailton poder oferecer para aqueles que virão participar com a gente, eles terem uma ideia do que vai acontecer no esqueleto só, todo dia. Só então você não tem a data ainda? Você não tem a data? Não, eu vou primeiro escrever esse esqueleto, aí a gente marca a data, mas é logo. É coisa de mais 2 ou 3 semanas, a gente vai começar. Aí depois
Eu vou vendo se eu faço de zoom em zoom, mas eu quero. Por que eu não faço aberto logo para todo mundo? Porque eu quero que os que estejam dentro do Zoom participem. É diferente. Ele vai entrar no pacotão do exclusivo depois. Mas é diferente dos outros, porque nos outros sou eu falando. Não tem ninguém me perguntando. Nesse, eu vou falar uma hora e meia e depois tem meia hora de perguntas. Você vai abrir para pergunta? Vou abrir e vai ficar gravado para sempre o indivíduo com aquela pergunta que ele fez. E aquela resposta dada, porque isso vai entrar para a história, vai atingir, depois de um tempo, milhares de pessoas, depois de um tempo. Mas vai começar em zooms. Eu não sei quantos zooms eu vou fazer. Talvez eu faça mais de um. E porque frequentemente eu vou acrescentando coisas novas e que podem ser agregadas como valor a um só curso, com alguns apêndices de coisas novas que eu falei nos outros. Entendi. Agora, só uma dúvida, Caio. O íntimo acaba na sexta agora ou acabou na sexta passada? Acabou sexta passada. Ah, tá. Tá, entendi. O Davi, inclusive, segunda-feira, cedo, falou comigo aqui: pai, hoje não tem Zoom íntimo. Eu acordei perdidão, porque as coisas da manhã e da noite eu sei o que eu vou fazer. Agora ficou aquele vazio à tarde, que era o Zoom íntimo. Eu estou com uma saudade do Zoom íntimo. Faz falta mesmo. É isso aí. É, a gente. Eu fiz as primeiras duas semanas, foi maravilhoso. Aquela experiência foi maravilhosa. É. E esse do Hebreus não vai ser diferente, com certeza. É. Vai ser maravilhoso. Vai ser riquíssimo. Braulinho, nós chegamos ao final, 1h08. É isso aí. Foi um ótimo papo de graça, aparentemente não caiu. Não, tá tudo bem. Tá tudo em paz. O Zoom funcionando perfeitamente. Amém. Amém. Bye, bye, planeta Terra, com a graça de Deus. Bye, bye. Em nome de Jesus. Amém.